Olha, a praia da Barra Velha, em Soure, foi declarada Patrimônio Cultural de Natureza Imaterial do Pará. O anúncio foi publicado no Diário Oficial do Estado. Conhecido pela beleza exuberante, com árvores de raízes expostas que se estendem por toda a faixa de areia, no local é possível experimentar pratos típicos da região e também fazer os famosos passeios de búfalo pelo local. Uma ótima pedida para as festas de fim de ano, hein? Lindíssima, mereceu, né?